Pessoal, tudo bem com vocês? Então, pessoal, voltei. Dessa vez aí, pessoal, eu vou mostrar o som da moto, da NMAX 2022-2022. Acabei de pegar. Acabei de fazer o vídeo dela do que eu achei e vou fazer o vídeo dela do som dela, pessoal. Qual é o barulho dela? Mano, essa moto é muito nave, pessoal. Ela parece um jet ski, tá ligado? Igualzinho aqui, ó, o jet ski. Ó, eu vou ligar ela aqui, pessoal, ó. Pra ligar, vocês têm que fazer o seguinte, ó. Girar, né? Tá com essa chavinha aqui, ó, perto. Girar pra cá, né? Apertar o freio dela. E apertar esse botãozinho aqui, pessoal. Aqui com a mão é difícil. Olha o som dela aí, pessoal, ó. 15.000 km, pessoal. Quer ver? 15.000 km, zero. Beleza? Se vocês gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Falou, fui!